É, galera que acompanha o nosso canal do dia a dia da oficina. Olha aí, uma Mercedinha. Olha só que coisa que teve que fazer por causa de um tensor que quebrou. Olha só. Aqui vai um suporte do tensor e os apoiadores aqui, ó. Quebrou e só tirando o motor para poder fazer esse trabalho, galera. Pensa numa dor de cabeça, né? E aqui o Nenê tá aproveitando, ó, e já tirando um parafuso aqui do bocal do catalisador, né? E já fazendo a rosca. Passando macho, Nenê? Passando machinho aqui. É isso aí, galera. Então esses são os desafios do dia a dia da oficina, que são muitos, né? Oficina mecânica sempre tem aquela dinâmica, nunca é algo que você cai na rotina, porque sempre tem uma novidade que chega, né? Era uma suspensão, é um carro que quebrou, é uma série de coisas que vai aparecendo pra gente e nós vamos tentando, na medida do possível, trazer uma solução, né? Essa é a dinâmica dos profissionais de oficina, é trazer solução para os clientes. Olha aí uma Grand Cherokee, também estamos dando um talento aqui, ó. Já deu para perceber que o cliente anda na terra, né? Olha só. Cláudio. Olha aí, ó. Coxinho do motor quebrado. É um carro que, né, fatalmente, se você, dependendo das estradas aí, dos buracos, vai, coxinho não vai aguentar mesmo, né? Não importa se é um carro nacional, importado. Mas é isso aí, galera. Só mostrando um pouquinho do dia a dia da oficina aqui e a gente vai se falando. É isso aí, galera. Eu estou com o César. Agora virou Cezinha. Era o César. Versão 2019. É, agora. O César depois. Top no gás. Um cara que superou, né, todos os desafios, tem superado ainda, na vida não é fácil. Se fosse fácil, todo mundo faria. Eu não é, César. Verdade. Mas o César é um exemplo pra mim de superação, porque foi lá, fez uma cirurgia, mostrou que podia. E, cara, hoje tá aí correndo, hein, velho? Quanto que você corria, nossa, naquela época? 10 metros. 10 metros. Forçado. Forçado. Hoje tá correndo quanto? 18. 15. 18, 15 prova, né? Quilômetros, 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 cara. Tempo bom. Bom, então isso é um exemplo para nós de superação, de luta, de persistência, né? A vida não é fácil, mas também não é difícil. Você tem que acreditar, tem que persistir. Tem que cuidar da saúde. Tem que cuidar da saúde. César é um cara trabalhador, veio aqui na Colorado, né? Colorado. Colorado, aproveitou, passou na oficina aqui. Sempre, sempre, sempre. Também tinha um vazamentinho aqui, já resolvemos pra ele. Agora, fácil, rápido. Né? Tranquilo, né, César? Tranquilo. E é isso aí, galera. Tô registrando aí no dia a dia da oficina o amigo César, que veio também nos prestigiar aqui mais uma vez. Logo, logo vem colocar em outro carro também, né? É isso aí. Se Deus quiser, nós vamos estar na torcida, né? Se Deus quiser. E agora desejo já uma boa viagem pra ele de retorno a São Paulo. É, obrigado. Tá morando lá no Santos. Santos. Litoral. Olha aí, hein? Esperando você lá. Beleza, no pura. Apertamento. No apertamento, é, isso aí. Apertamento. A gente se vira, cara. Não tem, comigo não tem vamos luxo lá, não, velho. Vamos lá que lá é bom. E é lá isso é aí. Top também. Beleza. É isso aí, César. César tá levando o meu abraço aí pra todo mundo de Santos. Quem precisar do serviço do César aí, de motorista, né? De cinegrafista, editor. Cinegrafista, editor. É só ligar pro César. Quer deixar seu número? Não, pode ir pelos comentários aí, consegue me achar. Isso. Qualquer coisinha, deixa o WhatsApp aí que o César entra. Entra em contato. Entra em contato. E a galera que precisa do gás aí na praia, que olha, aí tá muito falho, ó. Tem que ser aqui, ó. Falando em WhatsApp, galera, deixa eu falar uma coisa aqui já. Aproveitando que o César falou que isso aqui é um... Até pra mim serve. Às vezes a gente passa o WhatsApp pra pessoa. Pra poder querer ajudar. Pra querer contato, ajudar. Mas a galera não entende desse Não jeito. Entende, fica mandando coisa indevida. Eu tenho duas crianças e outro dia eu fui obrigado a bloquear um cara. Fora de horário. Não é essa sempre... noite, galera, eu tenho dificuldade de dormir. É. Porque meu trabalho é uma loucura.
O cara 2h40 perguntando kit gás pra mim. É assim. É mole ou você quer mais? É assim. E você sabe que eu ainda, eu vou falar assim, ó, amigão. E o cara ainda fala assim, ah, não, eu tava em tudo que você ia ler no seu outro dia. Pô, mas e o barulhinho? Miguel, não é? É lógico. Então, galera, isso também é complicado. Eu tô sendo obrigado a mudar de celular por conta disso. É, eu já tinha comentado isso com você da outra vez. É complicado. Então, o que o César falou é verdade. Então, é mais fácil deixar um telefoninho, entra em contato. A gente entra em contato. Fácil, fácil. Tô aprendendo aqui, ó. Tá galera de Santos, tem que vir aqui no melhor pra olhar o gás de vocês aí, que aí tá falho, viu? Beleza pura. É isso aí, galera. Tamo junto. Valeu. Tchau, tchau. Bom, galera. Vamos lá, olha só como é que quando você faz as coisas pensando na manutenção, né? Esse carro, ele tem para trocar a bobina, você tem que tirar o coletorzinho aqui, né? Então a gente já desencostou aqui a flauta, ó, os parafusinhos do suporte, tá vendo? Você aproveitando aqui os mesmos parafusos, você desencosta, agora solta o coletor, o cliente trouxe a bobininha ali, montar a bobininha e Zé Fini liberando o carro rapidinho, né? Então essa é uma manutençãozinha aí básica do dia a dia da oficina. E a gente verificou que é só uma bobina que tá dando falha, tá? Porque às vezes você vai num mecânico e ele quer trocar as quatro, então toma cuidadinho com a honestidade, que é importante. Beleza, galera? Galera, olha só os desafios que chegam até nós. O tamanho do desafio, a Amarok, né? A Amarok Diesel. E o que, que a gente descobriu aqui? Você acha que oficina tem adversidade ou não? Gera estresse? Com certeza. Olha só. Tá vendo o painel corta-fogo ali? Tá vendo lá, ó? Olha como é que tá esse painelzinho ali, ó. Ó. Aqui e ali, ó. Exatamente, galera. Adivinha quem que tá comendo aquilo ali? Um rato. Já pensou? Então a caminhonete está começando a ter uns probleminhas porque o rato, ó, tá começando. Olha lá naquele tubo ali, o que, que ele já fez? Tá comendo ali, tá comendo aqui. E daqui a pouco ele começa a danificar os chicotes de injeção. E aí o problema começa a acontecer. O cliente percebeu, trouxe aqui. A gente já deu uma olhadinha, vai tentar fazer uma restauração ali. E ele tem que ficar de olho, porque infelizmente essa é uma caminhonete que o pessoal usa na área agrícola. Então, o rato tá roendo a roupa. É isso aí, galera. Tem isso também. Pra falar em rato, vocês não acreditam. Uma vez um engenheiro... Vou contar uma história que é verídica, hein? Verídica. Não é da tua época, viu? É verdade. O engenheiro trouxe uma caminhonete aqui. E aí, cara, ele tava preocupado, tava dando um problema no chicote. Quando a gente abriu o capô, o rato saltou. Já aconteceu. Adivinha já qual que foi a reação do engenheiro? Dá pra ter uma ideia. Saiu gritando e correndo, cara. Brincadeira, rapaz. Isso tem em oficina também, galera. Essa Palio, ela tá com um problema de aquecimento. Nós vamos trocar. Olha só. Olha só como é que tá isso aqui, ó. Esse reservatório. Não dá nem para enxergar a água direito, tá? Então nós estamos trabalhando na ventoinha do carro e também vamos trocar esse reservatório que tá numa condição muito ruim. Vai juntando sujeira, o pessoal pega a água e vai só completando, então acontece isso aqui. É uma coisa relativamente barata, não é cara e vale a pena você substituir, até para você colocar aditivo e tudo mais. Beleza? Então é isso aí, galera. Se liga no canal, deixa seu like se você gostou da história do ratinho aí e vamos se falando. Olha aí, quando a gente fala de qualidade de instalação, de detalhes e tal, esse cliente acabou de chegar aqui para a gente fazer o reteste do cilindro. Aí eu perguntei para ele, escuta, mas não falaram nada se vai reprovar o suporte? Ele falou, não. Falei, bom, então tá bom, então vamos fazer o reteste do cilindro. Mas eu tenho certeza que vão reprovar por causa do suporte. Olha só a ferrugem que tá aqui, né? E olha lá no fundo, ó.
Vamos ver se dá pra ver aqui, ó. Olha lá. Olha só. Olha a ferrugem que tá lá. Mas daqui a pouco eu vou mostrar um pouquinho mais de detalhes. Deixa tirar o cilindro, daí fica mais fácil. Mas para você ver o sarceiro que é quando você não faz algo bem feito. E daqui a pouco você tem a dor de cabeça com o tempo, né? Às vezes no primeiro momento não, mas no segundo tempo, com certeza você vai ter um prejuízo por algo que não foi bem feito lá atrás. Se liga aí. É, galera, hoje é o dia do Honda. Olha aí, o Honda City. Estamos substituindo a bateria. O cliente falou que era nova, pediu para dar uma carga, mas a bateria é de 2015. Aí não dá, né? E aqui, ó, olha o Honda Fit. É, isso aí. Esse carro chegou para nós com a lâmpada de injeção acesa e não apagava de jeito nenhum, né? E aí vai daqui, vai dali, descobrimos, olha só. Vocês estão achando que esse carro foi batido? Estão achando que oficina mecânica é mil maravilhas? Não, galera, isso aqui é o seguinte. Ele deu problema no reservatório aqui, ó. Esse aqui é o reservatório de partida frio. Vai uma bombinha aqui. E essa bombinha, ele deixou o combustível, gasolina comum, muito tempo aqui. E virou um zinabre danado. E queimou a bombinha. Que como consequência, ela queima um relé. E por isso que ficou aceso a injeção eletrônica e não apagava, né? Só que para você trocar essa bombinha aqui, pensa numa bomba para tirar tudo, para-choque, para-lama, até o farol, para você ter acesso e trabalhar com o carro. Olha a função que é para trocar uma bombinha apenas, né? É isso aí, galera. Então esses são os desafios do dia a dia da oficina, né? Não é brinquedo, não. Então hoje a gente está aqui com esse Honda Fit, o Honda aqui, e tem um Up ali também fazendo uma revisãozinha, né, Arildo? Ventoinha. Trocaram a ventoinha desse carro. Já tá pronto? Maravilha. Olha aí, né? É, isso aí. Então é isso aí. Obrigado vocês que acompanham o nosso canal. Deixa seu like se você tá curtindo os nossos vídeos. Aí, compartilha os nossos vídeos. Olha aí a Captiva também dando aquele talento, né? Tem vários carros aqui dando um talento. Olha lá, o Black Boy se divertindo ali com o Ford Ka. E mais aquela caminhonete com motor V8. Show, né? Então é isso aí. Vamos se falando.